comandos, que será feita pelo diretor do curso, apresentação secretário adjunto municipal de transportes, Alberto de Carvalho Simão. Os agentes de trânsito. Atenção aos comandos. 8 novos profissionais de trânsito ingressando no Serviço Público Municipal de Caxias. Atenção, secretário. Segura o sargento da corte. Aperte os meios, ponto de personalidade. Atenção!